Olá, meu nome é Raida, sou publicitária, empresária, mentora de mulheres e pessoas pretas, principalmente nas áreas de liderança e empreendedorismo. Estou também à frente da agência Sophie, uma agência só de mulheres na área de comunicação e marketing que atende clientes daqui de BH para todo o Brasil. Eu fiz parte da primeira turma da formação em mentoria de carreira com a Paula Boarin e que bom! Junto dela e de todo o squad, eu tive uma visão muito mais atualizada sobre o mercado, não só na área de mentoria, em outras áreas também, porque você acaba tendo muita troca com outros profissionais, o que deixa a formação ainda mais rica. O curso também foi fundamental para que eu pudesse chegar num desenho mais claro das personas que eu pretendo impactar com esse trabalho de mentorias e também me ajudou a ter uma estrutura organizada dos produtos que eu pretendo ofertar para essa minha audiência. Mas o que mais me atraiu, sem dúvida, na formação em mentoria foi essa visão vida real da Paula, sem fórmulas mágicas, do marketing digital ou de qualquer outra metodologia e disciplina com promessas de milagre. Então, nesse ponto, a gente teve um fit muito grande, além de todos os outros. Sem dúvida, foi um dos melhores investimentos que eu fiz no ano de 2023 para minha carreira e para a vida na estruturação desse novo negócio.